Vou te mostrar na prática agora como que é um modelo de consulta veicular ou um histórico veicular pela placa. Final Na do prática, eu vou vídeo. estar mostrando o valor dessa consulta veicular, quanto você gasta minimamente para poder ter todas as informações do veículo. Então, fica até o final e sem mais delongas, bora pro vídeo. Fala, Vídeo. galera Dodô na área. Vou mostrar para vocês aqui rapidinho como que é um modelo de consulta veicular, tudo histórico ali, onde mostra restrições, multas e débitos, indício de sinistro, comunicação de venda, histórico de roubo e furto, venda direta. Essa venda direta é uma espécie de leilão, tá? Mas não legalizado. Então é como se fosse um leilão, mas não é um leilão legalizado. E temos também o leilão tradicional, que todo mundo já sabe. O remarketing também é uma espécie de leilão, tá? E tem a duplicidade de motor, tem chassi remarcado, temos Renanjude. Esse Renanjude é um bloqueio judicial, tá? Que pode ser por processos trabalhistas, pode ser por diversos problemas aí que o proprietário tenha com a justiça, e aí fica com essa ordem judicial, esse bloqueio judicial que também aparece aqui na nossa consulta veicular. Outros alertas que pode ser qualquer tipo de impedimento, né? Multas e tal. Aí temos informações gerais ali do veículo, né? Cilindrada, potência, temos ali o município, o bloqueio, se tivesse no caso, né? Como esse modelo aqui não tem. Aí aparece aqui as multas, licenciamento. Aparece o atual proprietário e o antigo, né? Nesse pedaço aqui da consulta, né? Temos aqui o primeiro proprietário, que foi essa Flávia aqui em 2013, o veículo 2012, então teve o seu primeiro emplacamento aqui em 2013, né? E aí foi passando, né? Aí aqui, se tivesse algum histórico de roubo e furto, ia tá, que aparecesse aqui, ia estar tá aparecendo aqui também, né? Que aí ia mostrar o motivo, ia mostrar a data, ia mostrar todas as informações aqui, especificando certinho quando foi o roubo, quando foi o furto, a mesma coisa com o leilão. E é isso, galera. Essa é a nossa consulta veicular. Ela é muito completa, então é um preço muito baixo. Diante de riquezas de informações ali que é repassado para o cliente, tá? Então é isso, tamo junto. E aí tá o nosso modelo de consulta veicular, né? Na tela. Algumas empresas fazem esse tipo de serviço, né? Você fornece a placa e elas dão ali informações relevantes sobre o veículo, né? Como eu mostrei no modelo. E antes de revelar o valor dessa consulta veicular, primeiro eu preciso explicar de onde que vem essas informações, né? Muitas pessoas me perguntam aí, da onde que vem essas informações, né? Como elas são obtidas, né? E a resposta é muito simples, né? Elas vêm de um só lugar, né? De um banco de dados gigantes que fornece essas informações. E a única coisa que muda é o nome da empresa. Então, tem umas que você paga menos, tem outras que você paga mais, mas as informações no geral são as mesmas, né? Então, eu vou aproveitando isso, né? Eu vou deixar um link aqui na descrição. E é uma empresa que eu indico, que é desse modelo aí que eu acabei de mostrar, onde você tem um preço ali muito bom e informações precisas, tá? Então, quem gostou, não esquece de dar um like, se inscrever no canal e não esquece também de apertar o sininho ali para outros vídeos como esse aí você não perder, tá? Ficar por dentro de tudo. Essa consulta veicular é R$ 39,99. Tamo junto!